Aí convidei o Polado, Polado Fu. Tô lá jogando a grande final, né? Todo mundo já bêbado. O Polado não me vem. Tira um extintor da parede. Ai, salão de festa vazio, mano. Subiu uma neblina, começou, aí começou a cair num sofá pretinho lá, que tinha também. Mano, eu falei, nossa. Eu falei, agora vamos terminar o vídeo. Aí tinha um amigo meu da época de escola também. Aí ele quis, do nada, bater o recorde mundial de doses seguidas. Opa, coisa boa. Aí ele deu... curiosidade, qual é esse recorde? Não sei também, mas ele deu 22 doses. Meu, nossa, de cachaça. Senhora. Passou 5 minutos, ele virou outra pessoa. Aí começou a mijar na calça. Meu Deus. Tem turete no pinto, né? Começou a vomitar. Ele fez tanta força pra vomitar que ele se cagou. Meu Deus. É uma terça-feira na casa do Adriano. E aí, mano, imagina no condomínio no outro dia. Meu Deus. Cheiro de merda, vômito, mijo, copo quebrado, extintor. Caralho. Foi só 5 mil de multa. Nossa, cara, ainda bem que você chamou a Mitube, né? Porque ela toma banho. Ela é dourada. Mano, foi foda. 5 mil de multa. Caralho.